Pedro Guerra acabou de mentir. Porque eu não disse que ele era fundador da Casa do Benfica, nem que era sócio do Benfica. Eu disse, há na internet, e isso, desafio esse senhor a provar que é mentira, passa ir à internet. Portanto, não faça de mim palhaço. Tenha calma. Você é um palhaço. Tenha calma. Oh, calma. Pedro Guerra. Tenha calma. Você é um palhaço. Sr. Martins. Basta ir à internet. Eu não admito que o Manuel me chame não palhaço. Não, é um palhaço. Não, não. O que acabou não, de dizer você é, que é, um é uma palhaçada. Você é que é um palhaço. E é um mentiroso. Você é um mentiroso. É um mentiroso. Não. Você é que é. Mas eu disse aqui você que eu mente. Era você mente. Eu disse, você mente. Você é um mentiroso. Você é que é. Os espectadores tenha calma. Eu disse que ele era fundador da Casa Baixa a voz, baixa a voz. Por que está a levantar a voz? Eu disse. Por que está a levantar a voz? Calce você. Você é que é mentiroso. Você disse. Eu disse. Ele tinha águias na Casa do acabou de mentir aqui à tua frente. Não, não. E eu disse que ele você era fundador da Casa do Benfica de Faf. Não, mas disse eu que eu disse que ele era sócio da Casa do Benfica de Faf.